Olá, aqui é Márcia Esteves Agostinho. Vim aqui conversar um pouquinho com o pessoal da Ana Maria e espero que seja muito agradável essa nossa conversa. A Márcia, eu diria que ela é uma intelectual, né? Agora deixa eu definir intelectual. Intelectual, para mim, é uma pessoa que cujo trabalho é estudar, né? E aí, reorganizar as ideias e os conhecimentos que a gente pega daqui e dali, de forma que seja inteligível e, vamos dizer assim, utilizável para as outras pessoas. Enfim, o meu papel é pescar várias coisas que vários pesquisadores, vários intelectuais de várias áreas, desenvolveram. Reunir e trazer para as pessoas usarem no dia a dia. O tema do casamento, por incrível que pareça, chegou na minha carreira profissional por meio da engenharia, né? Eu sou casada há 30 anos, enfim, do ponto de vista pessoal, o casamento chegou, há 30 anos atrás, mas do ponto de vista intelectual, foi, enquanto eu orientava teses e trabalhos de fim de curso de alunas minhas, né? Porque eu fui durante 20 anos professora de engenharia de produção, né? E por alguma coincidência, não sei explicar, não foi intencional, muitas dessas alunas começaram a fazer trabalhos que tinham a ver com a questão do equilíbrio entre trabalho e vida privada. Como é que você concilia a atenção à carreira e a atenção à família, né? E com isso, com o passar dos anos, eu vi que eu tinha muito material sobre o assunto, além da vivência pessoal, né? Foi aí que a minha filha, na época adolescente, né? Ela disputando atenção com todas as outras coisas em volta de mim, falou assim: mãe, você não para de estudar, o que que adianta se você guarda isso tudo para você? Escreve um livro, meio que me desafiando, né? Eu falo assim: tá bom, vou escrever um livro. Eu até comento isso na apresentação do livro Porque Casamos, né? Foi então que eu resolvi juntar aquilo tudo, uma biblioteca enorme, né, sobre o assunto, e comecei a organizar e transformei num tipo de literatura que, embora muito embasada cientificamente, com muitos dados estatísticos e tudo mais, com muita coisa vindo da história, da antropologia, das ciências sociais em geral, eu, modéstia à parte, consegui transformar num texto que ele é fluido, ele é palatável para uma parte das pessoas, entende? É alguma coisa que tá interligado, os assuntos vão se interligando e eu tento o máximo possível trazer para a realidade cotidiana da maior parte dos casamentos brasileiros. E a gente também tem que considerar que muito da literatura sobre o assunto ela é em língua inglesa, principalmente baseada nos casos norte-americanos. E a experiência de casal, e mesmo de família nos Estados Unidos é muito diferente da experiência brasileira. Então, eu também tento fazer esse contraponto, trazer mais para a nossa realidade, né? Então, nesse sentido, eu acho que eu consegui fazer um livro que ele é, ao mesmo tempo, genérico, né? No sentido que fala a muitas realidades. Desde que brasileiras, né? Mas também é uma coisa nova que não tem no mercado editorial do Brasil, porque a maioria dos livros aqui no nosso país que falam de casamento, ou eles falam de um ponto de vista moralista ou religioso, muitas vezes, ou puramente psicológico. Eu tento juntar várias outras perspectivas, e aí cada um reflete sobre sua própria experiência, né? E hoje eu recebi uma mensagem de uma leitora
amiga de amigo, conhecida, tipo, não tem muita proximidade, mas está dentro daquela categoria de conhecidos que leem o livro só porque, lê o livro dela, né? Sem grandes pretensões. E ela falou assim: acabei de ler o seu livro e eu nunca teria lido esse livro porque não é o tipo de leitura que eu costumo ter. Ela diz que ela lê os clássicos, ela lê os livros de educação, e alguns livros espiritualistas. Só que ela se surpreendeu lendo o meu, porque é uma abordagem totalmente diferente do que ela está habituada, mas ao mesmo tempo traz respostas para perguntas que muitas vezes ela nem conseguia formular. Então, para mim, foi a melhor crítica que eu já recebi até hoje, entende? Pessoas que a princípio não leriam um livro que diz, essa não é a minha praia, e chega lá e se surpreende positivamente. Bom, a gente vai se surpreendendo com pequenas coisas ao longo de todo o processo, né? Cada descoberta que a gente faz dá aquela satisfação, né? Como se um novo mundo tivesse abrindo, com coisas mínimas. Por exemplo, uma coisa que eu fiquei muito satisfeita quando eu descobri, quando eu aprendi, porque explica muitas coisas, que é a questão dos hormônios, como é que eles atuam na forma como a gente sente, na forma como a gente age, na forma como a gente vê o mundo. Por exemplo, a ocitocina. A ocitocina é um hormônio que a mulher produz principalmente quando está amamentando, né? É um hormônio, por exemplo, quando a mulher está tendo dificuldade para entrar em trabalho de parto, você toma ocitocina para acelerar o processo, né? Enfim, está muito ligado à maternidade. Mas é um hormônio que tanto homens quanto mulheres produzem, e existem estudos muito interessantes dentro da economia, né? Chamada neuroeconomia, que estuda por que que as pessoas têm certos comportamentos econômicos que parecem às vezes irracionais. E chegaram à conclusão, vários experimentos e tudo, que, por exemplo, quando você vai fechar um negócio, você está comprando alguma coisa, geralmente você aperta a mão da pessoa, né, para fechar o negócio. Nesse aperto de mão, você produz ocitocina. E a ocitocina é um hormônio que passa o sentimento de confiança. Você passa a confiar na pessoa, né? Então, se um gesto tão rápido, né, que é um aperto de mão, ou às vezes um bater nas costas, né, um carinho assim de desconhecidos, já cria essa sensação boa e de confiança. Imagina você no dia a dia com a pessoa que você ama, né, abraçando, beijando. Imagina como é que isso não fortalece o vínculo, né? Como é que as coisas, como é que muitas relações continuam firmes, apesar de tantos problemas, tantas dificuldades, né? Então a gente vai descobrindo muita coisinha estudando, e aí é um prazer poder compartilhar com as outras pessoas, né? E esse é um ponto que eu destaco bastante no livro, é que a gente não pode separar cultura de natureza. A gente tem ideias, mas a gente tem um corpo físico, e esse corpo, ele tem uma influência enorme no que a gente pensa, no que a gente sente, no que a gente faz. A gente não pode esquecer dele. Então é bom que a gente entenda como ele funciona e também como é importante a gente cuidar dele, né? Para falar a verdade, eu não pensei sobre isso, tá? Só agora, com o livro já lançado, é que muitas pessoas passaram a fazer essa pergunta que você está me fazendo agora. Eu não achava que isso fosse polêmico, até porque a grande maioria dos casais em toda parte do mundo é monogâmico. Então, por que que seria polêmico, né? Mas é claro que você vê que, principalmente depois da década de 60, o casamento passou a ter uma imagem de algo muito opressor, de uma instituição opressora. Justamente quando ele ficou mais liberal foi quando ele recebeu a pecha de opressor, né? Mas o que acontece quando a gente olha a evolução da humanidade, né, que é uma coisa que eu também faço logo no início do livro, que é estudar a evolução dos seres humanos, né,
E a gente vê que, conforme as nossas sociedades vão ficando mais complexas, a gente vai andando rumo à monogamia. No início, tem o que a gente poderia chamar do casamento grupal, tá? Todas as crianças são filhas de todas as pessoas daquela comunidade, daquela sociedade. Por quê? Todo mundo tem relações sexuais com todo mundo. Então, você não sabe mesmo, é impossível saber, até porque na época não tinha teste de paternidade, né? É impossível saber quem é o pai. Então, você não sabendo quem é o pai, todo mundo é pai, né? E todo mundo, de certa forma, é mãe, tia, enfim. As relações de parentesco se tornam mais nebulosas, talvez, né? Então, esse foi um tipo de arranjo que perdurou durante muito tempo, né, na história da humanidade. Só que, conforme os grupamentos humanos foram se organizando, ele logo se transformou na poligamia, tá? Só que a poligamia, a gente pode achar muito progressista, né? Muito libertário, se você quiser. Só que a gente tem que ver que poligamia, na prática mesmo, só existe para quem tem poder. É só para o macho alfa, só para o macho dominador. Coitadinho dos machos betas, que provavelmente não vão ter mulher nenhuma. É claro, aí você vai falar assim: ah, não, mas em alguns lugares existem. A poligamia, ao contrário, a mulher com vários maridos, sim, existe, inclusive hoje, mas são casos muito excepcionais por uma questão demográfica daquele grupo populacional, mas é sempre uma minoria, tá? Então, o arranjo poligâmico, do ponto de vista da humanidade como um todo, ou das sociedades mais complexas, pode não ser o mais adaptativo, vamos dizer assim. Pode ser aquele que não seja o melhor para o sucesso da humanidade como um todo. E do ponto de vista individual, a gente tem que notar também que, mesmo nas sociedades onde a poligamia é a norma, né, as pessoas sofrem, as pessoas continuam tendo ciúmes. Eu conto no livro o caso de uma escritora somália, inclusive, que foi morar na Holanda, e ela já escreveu dois ou três livros. É muito interessante. Num determinado momento, ela conta o caso da vida da mãe dela e da avó dela, todas criadas no mundo muçulmano, poligâmico, e ela conta a devastação que aquelas mulheres sentiram quando entrou uma segunda mulher, né? Ou uma terceira, né? Tipo, a gente sente ciúmes, não tem jeito, homem, mulher, todos sentem ciúmes, todos têm uma dor enorme quando se sentem abandonados. Então, na poligamia, um pelo menos sempre vai se sentir deixado de lado, porque não tem como você dividir a atenção por tanta gente, né? E aí, quando você vai para a sociedade mais complexa, sociedade industrial, por exemplo, principalmente quando você vai para a sociedade urbana, aí sim a monogamia imperou, né? Até porque nos centros urbanos você começa a depender mais de uma única pessoa, né? Você mora longe dos parentes, você não tem familiares, enfim, aí você. Ter uma pessoa com você, casar, é quase uma necessidade afetiva, né? Só que aí a pressão fica muito forte, porque tudo recai sobre aquela outra pessoa. E aí que vem a ideia, o ideal, né, do amor romântico, porque aquela pessoa é tudo para você. Só que, será que o amor resiste a tanta pressão, né? Muitas vezes não. Muitas vezes as pessoas olham, não vale a pena, eu estou sofrendo demais, enfim, está pesado demais. É. Mas, no fim das contas, mesmo hoje, principalmente no Brasil, pelo menos 2/3 da população vive casada monogamicamente, né? Então, eu não acho que seja polêmico, desde que a gente entenda que isso é um casamento monogâmico, é uma coisa, o um fenômeno que emergiu
conforme as sociedades foram se organizando, e não com uma imposição. Claro, tudo que é imposto a gente tende a não querer, né? A não gostar, né? Então, o que eu ofereço nesse livro é um outro olhar, um olhar mais tolerante sobre as formas de união, né? Eu peço ao leitor para dar uma chance, olhar pelo outro lado, né? Reveja seus conceitos, né? Então, a única coisa que eu posso dizer é que não existe uma resposta única. São várias e várias perguntas, e dependendo da forma como você formula essa pergunta essencial, por que casamos? Por que nós, como humanidade, casamos? Por que que eu e meu marido nos casamos? Né? Cada um é que vai encontrar a sua resposta. Eu só estou aqui para ajudar a formular a pergunta, entendeu? O meu objetivo, vou ser sincero com você aqui, segredinho nosso, tá? Foi absurdamente egocêntrico. O objetivo era eu entender as coisas, né? Eu estudei, eu escrevi para eu entender, mas depois que eu entendi e passei para os outros, o que eu tenho recebido de retorno dos leitores, eu poderia sintetizar em uma palavra que muitos comentaram: alívio. Alívio de entender como é que as coisas funcionam e, principalmente, que os problemas que a gente tem na relação a dois não são culpa nossa. Né? E não são exclusivos nossos, né? São coisas que muitas vezes é estrutural, né? Então, o fato de você tirar esse peso nas costas, tipo, minha relação não está indo bem, tá? E você saber que aquilo não é culpa sua nem do seu parceiro, isso dá um alívio enorme. E ainda mais quando você começa a entender como essas pecinhas todas essas variáveis funcionam, você começa a, de alguma forma, se empoderar, né? Porque você vê, ah, nisso aqui eu posso atuar, eu posso fazer isso aqui, tal, para melhorar tal coisa, eu posso arrumar uma solução geral para tudo, mas eu vou conseguindo melhorar no dia a dia, enfim, pequenas coisas, entende? Então, eu acho que alívio é uma coisa que muitos têm sentido ao lerem o livro. Eu recomendo e que todos confiram o livro, porque tem muita coisa interessante, original. Tem muita novidade, tá? O livro, repetindo, se chama Por que Casamos? É da editora Almedina. Então, no site da editora, qualquer um pode encontrar, mas eu acho que o jeito mais cômodo de adquirir o livro mesmo é pela Amazon, porque todo mundo compra alguma coisa na Amazon, né? Todo mundo já tem sua conta na Amazon. Então, lá eu acho que é o jeito mais confortável. E aí eu peço duas coisas. Uma é, depois que lê o livro, faz uma avaliação na Amazon para eu saber o que que vocês acharam, né? E a segunda coisa, confere o meu Instagram, que é exatamente o meu nome, Márcia Esteves Agostinho, com NHO, né? E vamos começar essa conversa, vamos continuar com ela por aí.